Bem, estamos on. Grande cenário. Grande cenário, maltinha. Mais uma vez vos digo, é mesmo pena eu não conseguir trazer o jogo na qualidade que quero, que é a qualidade que eu jogo na realidade. Viva Rodolfo! Espero que estejas porreiraço da vida. Nós estamos porreiraços, os Antílopes estão porreiraços, estamos em grande, estamos pronto a jogar os nossos jogos e temos tido aí uns apoios também, está a ser brutal. Afinal, aqui o nosso projeto está em grande e vamos continuar. Acima de tudo, a nossa mentalidade é completamente diferente, estamos aqui para nos ajudarmos uns aos outros e não é algo que seja para desistir. Vamos estar cá até ao fim das nossas vidas, como se costuma dizer. Obrigado, Rodolfo, pelo apoio. Bem, vamos só fazer um recap no instante, como é habitual. Vocês já estão a reparar que eu estou a limpar isto pelo nível das áreas, ok? O objetivo é mesmo limpar o jogo. E eu não vou passar para o breakpoint sem fazer a limpeza deste jogo, não é? Sem dúvida. Nós começamos do nível 1, nível 2, nível 3, limpamos algumas áreas que não têm nível porque são especiais, tipo La Cruz, Monte Punco, e entretanto vamos aqui a Inca Camina, ok? Portanto, vamos ver o que é que se vai passar lá entretanto, mas não sem limparmos agora Púcara, ok? Maltinha, estamos aqui em Púcara, nível 3, vamos limpar tudo de nível 3 até o que pudermos, ok? O que está vermelho já está batido, portanto vai ser Púcara. Depois de Púcara vamos limpar Inca Camina e depois é que vamos a Malca, ok? Vai ser assim. Pronto. Vou agora passar o vídeo aqui de Púcara para vermos o que é que se passa aqui, ok? Ah, pois, ainda tenho que apanhar os primeiros pontos. Faz sentido. Portanto, vamos fazer já isso. Vamos apanhar aqui um helicópterozinho, como é costume. Vamos dar aqui uma voltinha por Púcara para limpar a área. Estamos bem? E aí eu também tenho que fazer isso. Eu também quero, caralho. Altamente. Bem, provavelmente eu acho que também vou fazer o mesmo. Vou montar o meu setup numa cadeira de rodas, que eu hei de estar velho e hei de continuar. Bem visto. I'll fly. Brutal, brutal. Ora bem, maltinha, vamos lá. Está-me a dar um prazer enorme. Ora bem, vamos lá à Púcara, vamos limpar a área. Entretanto, vamos apanhar os first missions e depois temos um vídeo de apresentação. Portanto, eu vou pôr aqui um spot para alcançarmos. Isto está brutal. Neve. Está mesmo fixe. Como eu digo, pá, este jogo é brutal, eu gosto imenso do cenário enorme que nós temos, os mapas são brutais, temos sempre, claro, é um jogo de tiros em que estamos aqui a tentar descobrir a cabeça de um gangue, de um cartel de droga, mas é isso que cativa neste jogo, é as missões, é o enredo, tudo. E vocês estão aqui a ver-nos a jogar. Ok, eu já estou a passar. Vamos agora até aqui. Sim, mais ou menos numa linha reta. É para limpar aqui a área. Tem neve, tem uma zona mais desértica, está brutal isto, sim senhora. Que é pouco leve, mas é com um míssil, aí está tudo lixado. O cara está quase limpo, e lá, nós vamos ter que ir ali, limpar aquela zona, vamos ter que ir ali.
vou levar com um missile malta. É certinho. Sou lixo. Também faz parte. Mas é assim. Tudo isto faz com que nós estamos aqui com gosto, com muito gozo, e para trazermos os nossos títulos, claro. Os Untilt Gaming gostam de jogar e foi isso que nos juntou aqui. E cá estaremos, ao que der e vier. Muito bem, já limpei esta zona. Faço sempre isto, maltinha. Limpo sempre primeiro as zonas e só depois é que avanço para as missões, ok? Pronto. Em princípio, está tudo limpo. O nosso mapa está limpíssimo, ok? Já temos púcara limpa. Ainda não temos nada a explicar púcara, porque ainda não comecei a pegar nas áreas, não é? Olhem, eu acho que eu vou já começar aqui por trás. Eu, em vez de ir para a frente, já para aquela zona, vou já começar ali. Fica. Não é fica, porque a gente normalmente tem que voltar, não é? O habitual. Vamos já conhecer aqui esta área. Não temos nada a perder. Look at that. It's an ancient Incan fortress and it's still standing. With supplies, a platoon could still defend that for days. We better make sure there ain't a platoon up there now. Deploying drone. Just spotted one with submachine guns. Eles cantam sempre a mesma música. É uma piada, malta. Tá. É suposto estar aqui mais alguém. Tá aqui. Target spotted. Deve haver aqui mais um. Ó, ali. I've got eyes on the captain. Portanto, a gente pode marcar aquele, pode marcar aquele. E pode marcar aquele. Target acquired. Não? Ready. Call the shot. É isso, é sério. Moving to position. Say the word. Opening fire. Target is down. Parece como é que eu falhei isto tudo, que vergonha. Essa merda era para nós outros. Matem o recinto a mim, você é re cabrão. Keep it quiet, they know we're here. Ah, se meu, isto... Está a segunda-feira, isto custa. Ah, pai, que moca. We'll let the rebels know where to find these supplies. They can pay us back later. Yo, I got a weapons case here. Oh. Okay. This will go nice with my boots. Muy bien, muy bien. Importante. Ora bem, vamos dar aqui um giro, né? Dar aqui um girinho. Oi, é em cima? É em cima. Claro que sim. Claro que é. Sabia que era.
Ai, pessoal, se vocês soubessem como este jogo é lindo. Os gráficos disto é brutal. E eu não consigo trazer para aqui em ultra, porque, infelizmente, a Twitch não me deixa mandar a banda toda. E então o que é que acontece? Eu quando meto no máximo, ela engasga-se. É mesmo assim. Mas pronto, que se lixe. Interessa também estarmos aqui, continuarmos história, fazermos os nossos gameplays. É super importante essa parte. Okay. Vamos lá. Aqui já está limpo. Aqui já está limpo, sim senhora. Nós temos já aqui um lieutenant. Estou tentadinho em ir já caçar aquele gajo. Posso ir já num carrinho destes. Só dá para dois, não é? Vamos lá. Isto só dá para dois. Os outros ficam para trás, não é? Claro. Era fixe ver os boxes a pegarem em carros e virem atrás da gente. Era muito fixe. Obrigarmos mesmo. Vão perceber a ideia? Then they had to suffer through the indignity of being ignored by the government. When no one else came to their aid, Santa Blanca was there. And why do we give charitably? Does it serve the cartel's bottom line to put the funds and the effort into help? Hola, amigo. You're Hola, amigo. The cartel around here, where they are, supply, things like that. Points. Rebelled. Supplies. Gracias. Vamos pôr os skill points, que acho que é importante. Sabem porquê? Porque subindo os nossos camaradas, embora eu precise dos verdinhos, atenção, eu te disse. Mas. Epá! Olha, vamos com calma. Vamos com muita calma. Só que importa. Certo? Bem, estou aqui já aqui. Open case. Logo. É aproveitar que estamos cá. Limpamos já o que podemos. Epa! Muito bueno, muito bueno. Santa Blanca Commendation. Those Sicarios will be missing this. Bien, muito bien, senhor. Senhorito. Muito bem. Isto é tudo bom, isto é tudo positivo o que eu estou a fazer, a maltinha. Fogo. Está bem, deve ser aí dentro. A gente assim ganha estes pontinhos todos para os rebeldes e eles cada vez ficam mais fortes. Quero já ali, já fui lá. Tal. Fogo, está aqui pertinho, eu vou ter que ir ali já a tratar de vida. Ou já desundap. I'm taking the bike. Jesus! A puta da bike! Bad guys in the area. É melhor pousar aqui a zundap, senão a gente tem problemas. Ora bem, isto é uma zona do carago. Marking a captain. Got another tango. I got a third. Yeah, a gente já vai ver isso tudo. Calma. Sim, eu tinha vontade de os matar já, né? These mausoleums look cute in comparison to the others. SB built them for their Brachones. I've got a healthy enough ego to say I want something like this when I die. What are you, a SEAL? Because I don't know any quiet professionals who'd need something like this. We copy. Relaying enemy positions now. Fantástico. Fogo. É mesmo fixe isto. É lá. Não sabia que estava ali um cão do monte.
É assim, esses gajos estão aqui. Deviam morrer. Eyes on the target. Lost the target. Lá. Copy that. Moving. Target acquired. Standing by. Não. Sabem um problema? Os meus bots são assim um bocadinho totós. Eu não posso. Por favor, a sério, irmão. O bot não consegue. Tem que chegar a mais. Fogo, é sério, mano. Target marked. Ah, pois, target marked agora. Aí é sério. I don't have a shot. Pois não tens, meu. E é sério, malta. É mesmo chunga isto. Mas bem, vamos lá ver o que é que eu consigo fazer. Olá, mano! Sabe o que é que eu vou fazer? Only dead chopper, stay low. Ui. Sabe, eu preciso matar estes gajos aqui, mas eu não posso chamar a atenção dos outros que vêm cá ter, que é aquele e deve haver outro. É assim, porque eu tenho ali um tenente, e se mato o tenente, estes aqui para mim são os piores. É que é este, este e este. I got the target. Copy. Target marked. Lost the target. Dropped him. All right, breathe easy. É assim, eu queria matar este aqui. E há um outro que vem cá ter, não é? Eu não queria chamar a mesma atenção ali do nosso amigo. É ali um lieutenant, tem aqui o Major Intel, mas isso eu limpo depois. Tenho que limpar este aqui. Ora bem, estes dois não vêm logo, também é bom, isso, vamos limpar aquele e este vai ficar para mim, ou não, ali o lieutenant fode-me, então se eu marcar os outros três e chegar-me perto do lieutenant, estão a perceber a ideia? Copy that. Moving. Assim? Got the target. Good to go. Calma. As coisas têm que ser feitas com muita calma. Eu matava aquele gajo, sabem? Got it. Down. Thank you.
Besos a la familia. Mira, es más cara que lo que te dije. Pero vale la pena. Coopere y todo saldrá bien. Pinche cabrón. You have no idea what I'm capable of. Pinche cabrón, diz ele. Ora bem, eu vou fazer... Não, vamos ao 3. I ain't no snitch. But I'll tell you this one thing. Just earn some intel about a cartel network. Let's find and deactivate. Espero que estejas bem, meu camarada. Ora bem, já conseguimos fazer o que queríamos. Vamos aproveitar que estamos aqui. Investigar pontos. Found some stuff that mentions the cartel built DJ Perico a house in a village called Todo Santos. Let's see if he's there. Ora, já estamos a progredir aqui lá. Fugará! Vamos só ver o que é que se passa para este lado, malta, só para saber se há aqui alguma coisa para apanhar. Às vezes há escondidinho e a gente tem que andar aqui um bocadinho só para cuscar essa parte. Vocês já sabem disso. Está tudo raro. Opa, olha. Foi um dia de trabalho. Porreiraço. Vim agora só fazer mais umas partidinhas dos meus games. Como habitual. A gente, só para ficares a saber, a gente ganhou um patrocíniozinho também. E conseguimos atingir a meta. Estamos no bom caminho, aqui este grupinho que tu vês. Pá, não podia ter melhor motivação. Das coisas que estão a acontecer aqui connosco. Estamos muito contentes e pronto. Não vamos desistir de certeza deste nosso projeto. É o que é importante. Cá estamos. Check it out, weapons case. Oi, weapons case. Awesome. I can put this to use. Deixa-me só ver aqui uma coisinha, maltinha. Ora, amo capacidade. E é isto. Faltam 6 mil e há. Tenho muito pouquinho. Não vou gastar as skills. É, não vou gastar as skills. Siga. I got it. I'll fly. Que tal? Tudo bem? Está bem. Olha, não. Aqui já uma side mission. Estão a ver. Voltámos para trás por causa da informação. Vamos fazer-lhes uma visita. Não custa nada. É, não custa nada. E a gente está bem. Mas é isso, Rara. Olha, cá estamos, meu camarada. Estamos mesmo fixes. Não podíamos querer melhor. Não podíamos mesmo querer melhor. Olá, amigo. Hear anything about the cartel around here? Where they are or things like that? Gracias. It's not every day you get to hijack a supply chopper and hand it over to the rebels. Ora bem, nós temos aqui grande poder de fogo. Podemos já fazer isto? Não é, malta? O que é que acham? Vamos já chamar aqui os rebeldes. E vamos já fazer aqui... Vamos já fazer aqui o spot todos juntos. Sim, é a primeira vez que estou aqui neste cenário. É mesmo novo para mim. Bem. Ui. Eles vêm de todo lado aqui. Com certeza. Vamos por aqui. Call for rebels to draw their attention. Copy that, Yankee. Troops are moving into position. Vamos lá ver se nos aguentamos, malta. We got company station. Ah, claro. We rattled somebody's cage. Temos que nos aguentar agora. Eu preciso matar alguém.
Take a shot. Fish. Taking the shot. Deixe-me só. Force. 54 segundos, maltinha. É aguentar, é aguentar. Aguentar. Deixa-os ver, deixa-os ver. Dez segundos. A ganho. Chitauri got his message out. That should get his people stirred up. A ganho, malta. A ganho. Muito bom, muito bom. Agora bem, e a partir daqui, olha, temos ali um ponto de exclamação, malta. Vamos ter que ir ao pontinho de exclamação ali. Vamos só ver uma coisa, maltinha. Vamos lá ver se já temos aqui a nossa... Não, não temos. Ok. Ainda estamos a ver o que é que se passa aqui na zona, senhora. Então vamos lá, fazer a progressão. Vamos ver aquele ponto escondido. Onde é que eu tenho um? Eu tenho ali um... mas isso é para onde eu vou. Pois, deixa-me lá ver. Isso é para baixo? Oh, pois é, é para baixo. Oh, maravilha. Oh, e a Intel. E a Intel. Isso é super importante. We got a Sicario. Relax, we're still good. Drone is airborne. Oh. Assim. I'm getting a position. Este gajo tem que ir. Aquele sniper também tem que ir. Estes gajos são muito chatos. Copy. Target marked. I'm engaging tangles. Got one. Yeah. E agora é limpá-los. É. Vale a pena estarmos aqui a discutir. Olha, se estes gajos ainda estão a batalhar, deixa-os estar aí. Eu não beijo ninguém. That was close. Olha. Enemy marked. Enemy marked, diz ele. Volto. Já ouvi. Bem. Não é grave. Vem aí mesmo? Yeah, olha o comboinho! I got a knocker over here. We got it.
subir, esquisa. Tá tudo. Civilians in the area. Watch your tail. E AMD. O que quer dizer com isso? Tá tudo. E pode ir. Ah, pois, Intel e AMD, já percebi. Não estava a perceber, cara. Não estava a perceber, ok. Agora já entendi. Pois é, já sabes como é que é. Intel, quando eles falam Intel, tem a ver com os dados, informação. Great, the alarm's all we need. Clear over here. Oh, ainda boa, a gente já vai sair já daqui a pouco. We got a chopper coming in. Calma. How you guys holding up? Tá tudo bem. Tá bem. Chopper incoming. Ui, ui, ui. Oh, é um chopper, cara. Isto... Estes gajos limpam-se bem. Vou call to the rebels for some reinforcements. Helo's fucked. Helo's fucked. Ora bem, eu acho que não há mais nada aqui para apanhar, mas vamos aqui só a este ladozito. Ora, por acaso há. É sempre super importante. Nossos rebeldes. Muito bem. Diga. Não há mais nada, gente. Não há mais nada. Vamos é fazer. Plano aí para andar de cima e apanhar o helicóptero e está-se tudo. Target carrying submachine guns. Spotted one with submachine guns. What the fuck? Eu quero ver o que é aquilo ali. I think that's all of them. Oh, eu nunca vi isto. I got eyes in a weapons case. I've been wanting one of these. Oi. É assim. Vou dar aqui uma voltinha. Was the alarm supposed to go off? A sério? Tá mal. Não é grave. Pô, isto aqui... Ah, ficha. More of these assholes just pulled up. Nunca tive numas minas, malta. Aqui no jogo, óbvio. Jesus. Eu nem vou saber sair daqui. Altamente. Ei. Está mesmo muito fixe, malta. Nem tinha noção disto. Bem, diga. Vamos lá para fora. Também só vim buscar. Rattle the cage. Yeah.
É este o caminho, foi para o lado esquerdo, por isso está-se bem. Pois. I call the rebels for a diversion. Cabrones! Cabrones! É tão fixe estes gajos, já. Ah, porrada da velha, ó. You guys all good? Damn, I love this job. Bem, vamos mas é continuar a nossa limpeza, que é o que temos que fazer. Ui, mais um lieutenant. É bom, mas é persegui-lo. Deixa-me acender aqui a luz. É necessário. É, sim, senhora. Bem, os botes vêm, não vêm? Vamos levantar a voo. Pois, o gajo está aí de carro. Buckle up, people. Let's roll. Bem, estou sendo assim. O gajo está na vila, filha da grande mãe. Já se pisgou. Gage. Não é grave, não é grave. There's got to be some intel we can dig up around here. Aqui. Aqui a gente já limpou. Agora só vou aqui buscar o intel deste gajo. Ok, we're still good. Olá, amigo. Oi, medalhinhas. Where they are, or things like that. Gracias. Cartel soldiers. We need to keep a low profile. I called for rebels to draw their attention. Não vamos de carro. Nem pensar. Sabem o que é que vamos fazer agora? Agora que já temos as medalhazinhas e cenas todas, vamos, mas é. Olha, vamos já aqui a este. No meu carro. Vou de helicóptero, que é melhor. Claro que sabes que estamos aqui. Ai, maricas, diz ele. Precisamos esperar. A partida da madre com todo. Vamos a enviar este
Banda, disparen! They're coming this way. Got some rebels trading shots with the cartel. We want to back them up. What? Clear over here. Knock never. Knock never. E tá com cara noitinha aí, ó. Galerinha. Bem, e esses botes não vêm, vamos levantar voo. Tem gente, portanto vamos parar ali na montanha. É para a gente ter um approach mais seguro, muito mais calminho. Ui, está toda a gente a dormir ou... Pobre. We got bad guys. We got a Sicario. Tell me where. Around the fuel tank. Heads up, we got a turret. Acho que ainda está toda a gente a dormir, meu. É que são gajos responsáveis. Pois, eu isso já sei, tá vindo. Marking the captain. Não há mais ninguém lá dentro, meu. Pô, sou sério. Super esquisito isto. O que é que está ali a fazer, meu? I got a narco over here, near the turret. Deploying drone. Já está toda a gente a dormir, ou caraças, meu. Bem. Eyes on gun turret. Já está toda a gente a dormir. Isso. I got a target carrying submachine guns. MX-5. Ótimo. Eu quero é que eles saiam. Eles não saem, eu não sei onde eles estão. Ora, muito bem, já temos gajos para limpar, não temos? Temos, é que é bom. Ah,
calado. Quietinho. Sim, sim, eu já te vi, mas agora eu não te posso tirar. Não é assim, isto não é assim. Eu se tiro aqueles gajos da jaula. Olha, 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 olha. Hey, sniper on the roof. Lá dentro, este posso matar, mas eu tenho que matar aquele primeiro lá em cima. Não, deu. Oh fuck, they're heading this way. Vai, marica. Got it, moving. Let me get a good sight line. Got the target. Target marked. Target down. Melhor nas bordas, já. Bem. Oi, oi. Ah, eu pensei que já tinha limpo tudo. Clear over here. Caralho. A sério, meu, pensei que tinha limpo tudo, mano. Bem, pressa. Bem, isto está a progredir. E é isso mesmo. Eu não sou muito fã de fazer estas missões à noite. Não curto. Eu tenho infrared, etc. Tenho tudo, mas não é mesmo a minha cena. Vamos só ver aqui uma coisinha. Ora, já tenho 14 capas. Pois, eu isso também sei. Vou ver aqui uma coisa. Isto interessa-me. Mas na verdade, aqui com o squad, aqui a realidade é que, assim, eu uso muito, gosto que os chamam-se por cobblers. Yeah. Que grande nome. O que eu estava a dizer é, eu estou a apostar um bocadinho aqui no squad, porque eles acabam por me ajudar imenso. Eu, por exemplo, agora precisava de... Está a faltar aqui 11 capas, mas eu tenho 13. Ai não, tenho 1375 só. Ai, bem mal. Drone, eu não esqueço. Estou com esta parte. Não quero gastar mesmo nada disto. Não faz sentido neste preciso momento.
Sim, é naquela, já está bom. E aí eu vou guardar mais um bocadinho. Vou guardar mais um bocadinho. Pode não parecer, mas para mim faz uma diferença do caralho. Não há nada aqui, não. A ver o que é que eu tenho aqui para este lado. Também não há nada. E se não há nada, temos que ir embora. A me pôr a porcaria do helicóptero no carago. Como é que eles me puseram o helicóptero? Ali embaixo. A sério, meu. Bem. Assim agora tenho que dar uma volta do carago para ir buscá-lo. Está-se bem. Corcóduas. As bordas da cor. É mesmo um fun fact. Nunca pensei nisso. Nunca pensei nisso. Muito sinceramente. Ou melhor, não é uma coisa que eu estou a pensar todos os dias, vá. Bad guys in the area. Yo, two cartel gunmen. There, next to the food container. É. Não é importante. Bem, estamos a limpar aqui esta zenita. Nós temos que continuar as nossas limpezas. E não vamos já ali acima. Vamos aproveitar para limpar já este lado aqui. Hey, mission. Grab Intimidate Sicario. Aí à noite? Não. Não, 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 não. Vou aqui em cima primeiro. Eu já vos explico, malta. Eu quero ver bem os meus inimigos, como se costuma dizer. Let's go, let's go. Estou ali parado. Tempestade do caralho, olha para isto. Sem infravermelhos. Está fixe. E é como eu disse, isto podia estar com melhores gráficos. Se não fosse a porcaria da Twitch não me deixar ter. Pronto, não me deixa colocar isto em ultra porque caga-se toda para eu fazer uma stream. Os gráficos no máximo. Por isso nada, não posso fazer mesmo nada. Ainda não estamos num nível em que a stream nos deixa de pôr a banda que quer. Temos que nos limitar ao que temos. É verdade, infelizmente é verdade. Eu para jogar isto tive que jogar em colocar isto em Variei. We got hostiles in the area. We got a secure. I don't see him. There. Next to that crate of medical supplies. Porque em ultra não me deixava mesmo. Spotting another tango. Bem, vamos lá. Here's target number 5. I've got eyes on the captain. E agora, vamos a vê-los a todos. É bom. Oh. Ok, mesmo que não apareça a todos, não faz mal. Vamos, mas é começar a limpar isto tudo. It brings us to 10. Oh, já tem muito gajo aqui, meu.
eles têm aqui um alarme. Se tem um alarme, tem que ter aqui um gerador. Algures. Mas como é que eu ainda não o vi? Não faz sentido. Caraca, agora estava a ver que ia me mandar lá em baixo. Agora não dá para subir por aqui, tenho mesmo que ir por ali. Manel, mas está para aquilo que eu gosto. Eu gosto de jogar com isto bem. Com isto. Estou muito esquisito nessa parte. Parece que vai llover. Moving to position. Got it. We're in a position. I don't have a shot. Copy. Target marked. Copy that. Moving. Target acquired. Standing by. Target lost. Target lost. He's gone. Muito bem, foi não. Agora não foi mal. Hold up, they're gonna see you. Filipe Dantas, boas, obrigado, meu. Obrigado pelo followzito. Que bom. Bem, aqueles gajos não nos estão a estorvar. Sabem o que é que vamos fazer? Vamos matar aqueles gajos ali ao fundo. Não? Let me get a good sight line. Let him. I've got the target. Eyes on the target. Por que não me deixam matar este? Move it to a better position. Ready to fire. Engaging. Down. They're gonna see you. Acalado. Sabía.
en alta. ¿Dónde andará mi morenazo del alma? ¿Quién sea bueno con nosotros? ¿Es de aquí verme? Get back before they make it. Got it, moving. Got the target. I'm engaging Tango's. Got it. That was fucking close. Até podia limpá-los daqui. Mas deixa estar. Com o tiro ligado, Filipe, não sei o que é que estás a falar, meu camarada. Não faço a mínima ideia do que é isso. Ora bem. Vamos limpar isto. Antes de limpar aqueles gajos, acho que vou limpar os gajos do outro lado. Estou a ver. Eu vou lá matá-lo no instante. Ah, depois chama os amigos e eu não. E eu não quero chatices os amigos dele. Bem, agora sim. Agora já podemos estar melhores. Wake up. We need that approaching. I found a receipt for the construction of a sound booth. That has to be for Perico's radio station. Let's check out the address. Falar nisso, agora que já estamos aqui a explorar aqui a zona toda, fogo. Ainda não temos aqui o... Ah, isso é do livro, tal. Estranho. Não é? Porque, por exemplo... Estão a ver? Normalmente em cada zona nós temos várias coisas para apanhar. Às tantas provavelmente ainda não apanhei tudo aqui. Um videozito, etc. Mas pronto, o habitual. E aqui, vou ser muito sincero, aqui em Púcara não apareceu nada. Mas, pronto, está tudo bem. O que interessa é limparmos isto tudo. Vai ver. Porque há tantas. Normalmente em cada zona temos sempre esse videozinho que apresenta a área, etc. Para já ainda não apareceu nada. Provavelmente é Intel que ainda estou a apanhar. Ok? E eu vou continuar a fazer isso. Deixa-me só ver se há aqui alguma coisa que eu deixei para trás. Nada, né? Eu já apanhei um bocadinho. Tal. Temos aí um helicóptero também, podemos ir aí. Já está aberto. Já está aberto. Vamos lá para cima. Ora. How can I go up? Ah, está aqui. Aqui, a escadinha. Portanto, eu gosto sempre da parte do videozinho, mas ainda não tenho. Ainda não tenho nada, portanto. Estão a ver estas coisas de Intel, etc. Nós temos que apanhar isto para começar a saber mais informação. Olha, eu acho que vou fazer aqui um voozito especial, em vez de ir aqui já à zona. Um instante aqui a este Intel, aqui em baixo, para ver se já me dá mais alguma coisinha da história, porque agora fiquei com curiosidade.